Olha que interessante essa notícia que saiu aqui em vários lugares. A Nintendo estaria requisitando aos seus desenvolvedores para prepararem os seus jogos para 4K no Nintendo Switch. E a fonte dessa notícia é a Bloomberg, né? Eles são bastante confiáveis, tá? Eu conheço muitos desenvolvedores de Nintendo Switch, sejam eles trabalhando é, nas. Galera, desculpa a intromissão. Mas na edição do vídeo aqui eu percebi que era melhor cortar o nome da empresa, né? De qualquer forma, é uma empresa japonesa que, assim como várias outras, atua ao redor do mundo. Pra quem não sabe, antes de trabalhar com o YouTube, eu trabalhei na indústria de games durante muito tempo, em vários setores diferentes. Então, eu conheço muitas pessoas que, naturalmente, continuam trabalhando na indústria de games, continuam produzindo pra consoles diferentes, pra Nintendo Switch e. A partir do momento que eu comecei a trabalhar com o YouTube, eu também conheci muita gente desse meio. Acho que é essa a mensagem que eu tinha que dá, Bora voltar pro vídeo. Pois bem, eu falei com todo mundo que eu consegui falar e, olha, ninguém tá sabendo de nada, ninguém sabe de nada se de fato isso é uma coisa que está acontecendo, tá? O que que isso me, me indica? Você já deve ter visto essa notícia rodando por aí, então eu não vou me aprofundar muito nela, tá? Eu vou me aprofundar mais nessa parte que é interessante que eu posso trazer de exclusivo para vocês. O que, que me indica isso, tá? Me indica que ou a Nintendo apenas está falando com produtores muito próximos, tipo lá no Japão apenas, e pessoas confiáveis ali que eles é, trabalham, o que dificultaria esse negócio de, de vazamento. Né? Se a Nintendo está falando apenas com um seleto grupo de pessoas, se isso aqui vazou, a Nintendo sabe mais ou menos de onde que pode ter vindo isso né? e pode causar problemas. O outro fato é que talvez não, não seja verdade, mesmo assim. Então não sabemos. Eu ainda acho assim, aqui, eu como é a Bloomberg a Fonte, eu começo a acreditar um pouquinho mais que possa de fato ser. Mas, cara, não cabe ainda em mim. Eu vou ser aquele cara que, tipo, se por acaso se tornar real, as pessoas vão falar assim: Ah, você não botou fé, né, coelho. Mas, cara, eu ainda tô muito cético em relação a isso. 4K no, na família Switch eu acho muito esquisito. Mas na última Coelho News a gente falou sobre aquela patente do Joy-Con, que pode indicar de fato um videogame que seria é, apenas é, uma coisa na televisão, sem ser portátil, sem uma tela. Não sabemos, tem rumores demais acontecendo. Eu ainda acho que. Eu fiz um vídeo falando que eu achava que realmente não valia a pena esperar o Nintendo Switch Pro. É um vídeo que bastante completo, eu recomendo vocês assistirem. Só dá uma voltadinha aí nos últimos vídeos do canal, vocês vão achar uma thumbnail meio preta. E cara, eu mantenho a minha posição, tá? Até porque muita gente nem tem televisão 4K ainda. De fato, isso pode ser alguma coisa que a Nintendo esteja pedindo só pra poder ter no marketing dela. Eu não sei se isso vai ser amplamente utilizado. Mas a, a notícia que diz que a Nintendo estaria preparando seus próprios jogos também para 4K. Não sei, seria legal eu acho. Eu não ligo muito ainda para essa tecnologia 4K. Eu quero saber a opinião de vocês. Deixe aqui nos comentários que eu quero ver a opinião geral das pessoas. O que, que vocês acham? Vocês se importariam com 4K? 1080p ainda é o suficiente para vocês? Eu, eu tenho um, um PlayStation 4 aqui, não é um PlayStation 4 Pro. É, eu ainda não me interessei muito por esse lance de 4K não, eu até mais interessado na nova geração, no Xbox mais barato, né, porque eu não tô tão importar, muita importância assim pra essa questão dos gráficos, muito definição e tudo mais, sei lá, quero saber a opinião de vocês, eu ainda não tô botando muita fé nisso aqui, mas eu vou manter vocês informados sobre as coisas importantes que estão rolando aí na indústria, Pra gente poder debater, tá bom? Essa é a minha opinião sobre o assunto. Eu acho que é diferente um pouco da opinião do resto da comunidade nintendista que tá botando fé nisso.